Aí, pessoal. Vida de pedreiro não é fácil não, viu? Aí chega ronca, tô cansado. Aí, ó. Tá cansado o bichinho, trabalhou muito. Fez muita massa, concreto. Rebocou um quarto todo de ontem. Tá cansado o bichinho. Mas imagina o pai, o filho que tá cansado, trabalha a semana todinha, imagina o pai. Aí, ó. Vida de pedreiro não é fácil não, pessoal. Viu? Chega, cansa. Ó, o pedreiro cansa tanto, chega ronca. Aí. Esse é o pedreiro do papai, o pedreirinho.